Pessoal, acabei de sair dessa ala aqui. Como vocês podem ver, não dá nem para andar direito aqui hoje. Bastante turista circulando pela cidade, pela feira. Quase que não dá para andar aqui hoje. E hoje está um dia maravilhoso. Agora eu vou estar entrando na feira aqui de novo. De frente, se saindo dos portões da Basílica, você dá de cara com a feira livre daqui. Vou estar mostrando mais um pouco para vocês aqui. Cada um. Lembrança é 10, é 10, pega no montão, é 10, é barato, é lembrança, é 10. Da meia chegar no mundo, que a escolha! Não, lá pra lá tem mais que não, pra lá também tem você, não tem mais. Tio!
Pega na balinha lá, ó. Pessoal, nesse sábado maravilhoso, vou encerrando por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, peço que vocês curtam, compartilhem, se inscrevam em nosso canal, ative o sininho para que vocês possam sempre estar recebendo as notificações dos próximos vídeos que a gente sempre vai estar postando por aqui. E hoje eu estou aqui nesse sábado maravilhoso, espero que vocês tenham gostado devido ao movimento. Fica um pouquinho difícil para fazer o vídeo, para estar pegando melhor os produtos, né, as camisetas, enfim, as bolsas. Dificulta um pouco devido aos turistas, né, que estão aqui na Aparecida, dificulta um pouco. O que deu para me pegar de imagem dos produtos, do valor, postei aqui para vocês, espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostaram, né, peço que vocês curtam aí, dá essa força para a gente, para que sempre o YouTube ele possa estar recomendando os nossos vídeos, para que outras pessoas também possam estar vendo os nossos vídeos daqui da Aparecida e outros vídeos no decorrer que a gente sempre está postando aqui de cidade, de Martelete, que a gente tem vídeos aí no canal. Peço que vocês curtam, compartilhem. Tchau, tchau. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Falou, pessoal. Abraço a todos vocês.